Bom dia, alvorecer! Hoje é sábado, dia 3 de fevereiro. Você está sendo orientado a abandonar a necessidade de estar certo ou de provar o seu ponto de vista. Ui, forte para um sábado, né? Se você está em uma situação difícil, emocionalmente ou até mesmo muito desafiadora agora, há uma boa chance de que o seu ego esteja encorajando você a tomar decisões que vão contra o seu crescimento, em vez de apoiá-lo em ser a luz que você nasceu para ser. Se você está caindo em velhas limitações ou velhos modos de ser, então a única pessoa que ficará presa é você. E o universo quer que você seja livre. Pode ser difícil de ouvir, mas é hora de corrigir os seus próprios erros para ficar energeticamente limpo e ter maior clareza. Você tem oportunidade de compensar as injustiças do passado. Mas para fazer isso, você precisa ser honesto e ver as partes de você que veio evitando no seu passado. Isso permitirá que você seja apoiado, guiado e ajudará com que você encontre a abundância no seu futuro. A energia do dia de hoje te convida a um mergulho profundo nas suas raízes, fazer aquela limpeza mesmo das ervas daninhas que estão aí te impedindo de acender todo o seu potencial. Por isso, não sinta vergonha dos seus erros do passado. Não fica preso ao ego que bate o pé igual uma criança birrenta e não quer dar o braço a torcer. E sempre que houver uma discussão, busque se colocar no lugar da pessoa. Busque entender de fato o que está sendo exposto ali, para que você evite ser injusto. A vida nem sempre vai ser clara e exata contigo. Por isso, não exija isso de si mesmo e das pessoas que estão ao seu entorno. Tudo é experiência. E o tom dessa experiência, quem define é você. A afirmação do dia é: eu aprendo em dobro quando me coloco no lugar do outro. E a meditação do portal Alvorecer indicada para hoje é dos mestres arcturianos. E o cristal de conexão do dia é a ametista, para você usar do seu potencial de transformações e quebras de padrões nocivos. E também a amazonita, para lhe ajudar a fazer as transformações de uma forma muito mais amorosa. Deixe as duas mais próximo de você hoje. Segura elas nas mãos, se conecta a elas que elas vão trabalhar bastante no seu campo. E eu sou a Gabi Rubi, sua guia nessa jornada rumo ao seu alvorecer. Um beijo e até amanhã.